final, beleza? Quero desejar a todos um Feliz Natal, que esse dia seja um dia de paz, harmonia, que todos os seus desejos sejam realizados, prosperidade, saúde, que é mais importante, e que esse vídeo encontre vocês todos bem e com saúde, que é o mais importante. O resto a gente vai conquistando. Então quero desejar a todos que me seguem aqui no canal um Feliz Natal, que vocês consigam realizar todos os seus sonhos, beleza? Esses são os votos de seu amigo Orlando Bastos. Um abraço, não esquecendo que Deus e a família é tudo. E também deixa o like, se inscreve no canal e segue o plano. Valeu. Hold up.